amiguinhos, eu sou o Lume. Uma nova história já vai começar. Era fim de tarde. Você ouviu isso? Parece um monstro. Ou pode ser só algo caindo. E se for um dragão escondido? Ou um gigante invisível? Vamos descobrir juntos. A Bíblia diz que não precisamos ter medo. Deus está com a gente. Então vamos juntos. Eles se aproximaram devagar. O barulho veio de trás de um arbusto. Os três começaram a rir. Que lindinho! Nosso dragão era um gatinho. Nem todo barulho é motivo para medo. Quando estamos unidos e confiamos em Deus, o medo vai embora. Até a próxima história, pessoal! Tchau!